quando se deu a catástrofe, um grande tremor de terra, um sismo de magnitude inusual aqui nos Açores, o governo regional tinha relativamente pouco tempo e poucos anos de existência. Foi num período complicado, transferência de poderes, com uma incerteza sobre quais eram os poderes constitucionais que a República aceitava em relação aos Açores, mas isso não impediu que o governo regional tomasse decisões imediatas para atender à catástrofe que se tinha dado na Terceira, em São Jorge e na Graciosa. As medidas tomadas, algumas delas ultrapassavam possivelmente os poderes formais que tinha o governo regional, mas a verdade é que não foram contestadas. Foi possível imediatamente atender às populações que tinham ficado feridas. Como disse o Presidente do Governo Regional, na altura é preciso enxugar as lágrimas e arregaçar as mangas. E no dia seguinte, efetivamente, o Governo já tinha reunido, já tinha tomado as suas decisões. As primeiras decisões foram no sentido de alojar as pessoas que tinham ficado lá em casa e poder atender aos feridos, porque os hospitais, felizmente, eram construções relativamente recentes e não ficaram inutilizados. As instalações provisórias foram tomadas, evidentemente, com tendas de campanha e com outras disponibilidades, e só mais tarde é que se começou a pensar em alojamentos mais ou menos provisórios. Passadas estas primeiras horas, estes primeiros dias, decidiu-se sobre a reconstrução da ilha. Era um ponto fundamental, porque o Governo Regional decidiu, nessa altura, de que se devia manter as estruturas administrativas tradicionais da ilha. E a cidade de Angra devia ser reconstruída como a joia do património mundial. Foi também nessa altura que se tomaram decisões no sentido dessa característica da cidade de Angra como um bem da humanidade ser reconhecido pela Unesco, como efetivamente veio a ser. O segundo objetivo, verificar os trabalhos realizados em proveito das populações e em recuperação das populações afetadas pelo último sismo e, de alguma maneira, comprovar que a autonomia e a solidariedade nacional são perfeitamente complementares. Finalmente, juntamente com as autoridades regionais, contactar com a realidade regional nos seus múltiplos aspectos, contactando com as ansiedades e problemas locais para, em melhores condições, ficar, ajudar as autoridades regionais e o próprio Poder Central a contribuir para a sua solução. É preciso ter em consideração que estas medidas tiveram grande êxito porque foram de encontro à vontade das populações. E a Terceira, especialmente, por ser uma ilha mais povoada e maior, mas também as outras zonas do arquipélago, foram reconstruídas pela vontade dos próprios açorianos. Não valia a pena, não era possível tomar medidas de ordem estatal que pertencesse ao Estado de reconstruir a ilha. Cada pessoa e cada cidadão assumiu a responsabilidade de reconstruir a sua propriedade, de refazer a sua vida, e julgo que foi esse o grande êxito dos resultados finais da reconstrução das ilhas, que pela primeira vez, depois de uma catástrofe, efetivamente, não houve uma imigração significativa. As pessoas assumiram as suas responsabilidades, tomaram a peito o refazer da sua vida, e julgo que a reconstrução do sismo de 1980 foi uma reconstrução exemplar, mesmo dentro da história dos Açores.